Agradeço a oportunidade também de participar dessa sequência de seminários. Eu acho que eu tenho por volta de 40 minutos, mais ou menos. Tá. Então, como vocês sabem, o título da apresentação, o impacto das políticas internacionais sobre integridade em pesquisa na comunicação da ciência. Então, obviamente, a comunicação da ciência vai ser o foco da nossa discussão aqui. E acho importante ressaltar, logo no início, que, como vários de vocês devem saber, essa discussão de integridade em pesquisa, né, na ciência mundial tem recebido uma atenção cada vez maior. A gente percebe isso até nos próprios meios de divulgação jornalística e tal. Só que essa discussão ela tem tido um foco muito concentrado, e por razões históricas, inclusive, em países desenvolvidos. Mas ela começa a se inserir em países emergentes, né, como o Brasil. E eu vou ressaltar alguns pontos relativos a esse diálogo entre integridade científica, políticas científicas no Brasil, inclusive. Tem alguns pontos que eu vou destacar nessa apresentação para a gente guiar um pouco o nosso olhar para esse contexto. Porque quando a gente olha para o impacto dessas políticas na comunicação da ciência, a gente poderia falar dos aspectos mais diversos, né? E aí o meu recorte é muito particular, olhando para esses quatro pontos. Acho que são quatro pontos que sobressaem nessa discussão e são importantes da gente olhar para eles, né? Então, o primeiro ponto é sobre os critérios de autoria. Essa discussão internacional sobre integridade científica tem realmente impactado noções de autoria científica, embora de alguma forma essas noções, sejam mais ou menos cristalizadas na comunidade de pesquisa, existe mais ou menos um consenso do que de fato confere autoria, mas ao longo dos anos esse consenso parece que começou a ficar meio perdido, né? E a gente pode atribuir a essa complexidade uma série de fatores que obviamente começaram a fazer parte do ambiente de pesquisa e dialogar fortemente com autoria, né, com privilégios relativos à autoria, com promoções que são atingidas através de autoria em trabalhos científicos. Então, a visão de pesquisadores, de revisores e de editores para essa questão, de agências de fomento, ela mudou um pouco, né? E várias ações ao longo desses últimos anos vêm sendo desenvolvidas e assim muito focadas em autoria. Um outro ponto que eu destaco são políticas de conflito de interesse, né? Historicamente, essa discussão de conflito de interesse ela está muito atrelada à área de pesquisa, à área biomédica, né? A gente pensa aí pesquisas na área biomédica, né? Financiamento da indústria farmacêutica, são duas coisas muito próximas, né? Isso ficou mais forte a partir da década de 80, onde houve uma regulamentação nos Estados Unidos, que de alguma maneira regulava e estimulava a interação entre a academia e a indústria. E ao longo dos anos, essa discussão sobre conflitos de interesse ela começou a se estender. E quando a gente fala disso, parece assim, claro, se uma pessoa recebe financiamento de uma indústria, ela pode potencialmente desenvolver algum viés, né, querendo beneficiar a publicação de um determinado resultado, com receio de indicar para a indústria resultados que contradigam a expectativa que ela tem. Então, esses conflitos são naturais. Mas veja, a gente está cercado de conflitos de interesse, né? Assim, por natureza, a gente é interessado em alguma coisa na sua área. Você tem interesse de progredir, você tem interesse que a sua pesquisa dê certo, você tem interesse que o seu resultado seja publicado, você tem interesse em colaborar com pessoas que podem, de fato, contribuir com a sua pesquisa. Então, a gente tem interesses naturais quando a gente está na pesquisa. Esses interesses, obviamente, eles podem ser motivadores, né? Mas eles podem causar algumas situações complicadas quando você coloca o seu interesse de que algo aconteça na frente de uma, por exemplo, publicação legítima de um resultado. Esse resultado pode não ser exatamente o que você espera, mas ele deveria ser publicado e você esconde esse resultado, por exemplo, porque você tem um outro interesse, você tem um interesse secundário que isso não seja publicado. Então, essa discussão é gigantesca, tem sido influenciada sobre integridade científica também. Uma outra questão é sobre a percepção de originalidade na ciência. Quando a gente fala de originalidade, a gente fala de uma característica que é desejada
nas áreas de pesquisa, né? As pessoas que são as mais originais, as mais inovadoras, são pessoas desejadas, né? Nos laboratórios, na academia. Então é um bem, né? Que é precioso. E, obviamente, quando você submete um research paper, né, que a gente fala em inglês, um artigo de pesquisa, o que o revisor espera é que esses resultados sejam originais. Senão, você tem que fazer um review paper. Ou vai ser um editorial, qualquer outra coisa. Mas se for um paper de pesquisa, espera-se que esses resultados sejam originais. Então, veja, você vai defender uma tese de doutorado, a sua ideia tem que ser original. Em princípio, é a ideia que você teve que vai gerar uma contribuição importante na sua área. E aí, quando a gente olha para essa questão de originalidade, a gente pensa em questões como plágio, por exemplo. Né? Plágio e originalidade são duas questões complicadas e ele tem recebido uma atenção absurdamente alta em todas as áreas do conhecimento e no contexto de comunicação da ciência, sempre foi uma coisa importante. Só que hoje está tão importante, né, que boa parte das revistas de alto impacto, como vários de vocês devem saber, utilizam softwares, né, para identificar o nível de originalidade de um texto, de um manuscrito. Então essa atenção é muito importante. E isso também está sendo impactado pelas políticas de integridade científica. Um outro aspecto que eu vou ressaltar é a exposição do erro na pesquisa. Eu acho que... assim, olhando historicamente para a ciência, né, a gente não consegue identificar nenhum momento em que a exposição do erro na pesquisa ele tenha sido tão marcante quanto tem sido agora. Então, assim, aquela coisa que você tem um dado que você acha que ele não está tão sound assim, tem um erro embutido ali, ou aquele método, ele está bom, mas tem uns ajustes para fazer, não era exatamente aquilo, e aí você vai e publica. Né? É, se a gente olhar para as recentes publicações sobre resultados que não exatamente têm a acurácia que deveriam ter, a gente vai notar que vários autores expressam isso. Olha, tem um erro experimental aí. Na verdade, a gente vai ter que corrigir esse erro e vai ter que resubmeter o trabalho, mas a gente está querendo retirar essa publicação e para que os nossos colegas não validem esses dados, não utilizem esses dados. Mas veja, é, uma exposição dessa para um grupo de pesquisa, ela não é algo, primeiro, não é muito fácil, segundo, não é uma questão muito natural na ciência, as pessoas publicam o trabalho e aí, 2 meses depois, você poderia despublicar, por favor? Porque tem um erro. Então, acho melhor essa comunidade de pesquisa não se apropriar desse resultado. Isso não é uma coisa que é muito natural, mas tem sido cada vez mais frequente, essa exposição do erro identificado na pesquisa pelo próprio pesquisador, pela instituição, muitas vezes, e pelas revistas. Eu começo essa apresentação, né, antes de focar com exemplos sobre esses tópicos que eu acabei de mencionar. Eu apresento para vocês aqui um slide cuja definição, cujo conteúdo está super relacionado com a discussão atual de integridade científica. Na verdade, assim, são duas questões muito atreladas, né? Quando a gente fala em integridade científica, a gente pensa em má conduta na ciência, então são duas coisas assim que de fato estão muito relacionadas. E aí a gente olha para essa definição, que é uma definição, se a gente olhar aqui, o Office of Science and Technology Policy dos Estados Unidos. Quer dizer, por que eu traria uma definição de uma conduta de um órgão americano para cá se é ciência mundial? Né? Porque essa definição, de alguma maneira, ela é abraçada por boa parte dos países e eu diria que existem hoje poucas variações dessa definição. Então, quando a gente pensa em má conduta, a gente pensa normalmente, assim, olhando para as questões mais complicadas e que geram pouca controvérsia no entendimento dos pesquisadores, independente do país, da cultura e tal, a gente pensaria, né, em fabricação, falsificação e plágio, na proposição, na realização, na revisão da pesquisa ou no relato dos resultados de pesquisa. Então, assim, quando essa discussão sobre má conduta que a gente vê em geral na Folha, em outras revistas, Jornal da Ciência, às vezes contando casos aqui no Brasil ou em outros lugares, normalmente esses casos, com algumas exceções, envolvem ou fabricação, ou falsificação, ou plágio de ideias, resultados, textos, ou várias coisas juntas, né?
E aí, a definição do plágio, que é uma definição, digamos assim, que gera uma maior controvérsia, porque não é muito difícil, se você tiver num laboratório, um colega seu, pegar um gráfico e fizer uma modificação assim, gritante no gráfico, né? Tirar, sei lá, 4 pontos, e você vê que na verdade aquela curva, caramba, está totalmente diferente do que era. Isso é fácil de você identificar, não é uma coisa muito difícil. Se você conhece o gráfico original e aquilo sofre uma modificação importante, você é capaz de identificar e dizer, caramba, isso está errado, sabe? Não é a mesma coisa, você está vendendo um resultado que é totalmente errado. Mas quando você fala de plágio, plágio de quê? Primeiro, plágio de ideias? Plágio de resultados? Plágio de textos? E se for texto, quanto? Um parágrafo? 2 parágrafos? Uma banca, por exemplo, poderia se recusar a aprovar uma tese que tem uma página de introdução toda plagiada? Qual é a medida, né? E, afinal de contas, que critério é esse? E quais são as punições que podem ser utilizadas quando há um caso de plágio? Esse é um caso mais controverso, a gente vai ver aqui, porque tem uma definição que parece muito objetiva, mas que, na verdade, ela gera muitas dúvidas quando a gente olha para avaliações e percepções diferentes do problema e quando a gente olha para a extensão desse problema em casos que envolvem artigos ou teses ou outras contribuições acadêmicas. Então, o plágio seria definido como apropriação das ideias, dos processos, dos resultados ou das palavras de outra pessoa sem dar o devido crédito. Aí você vai falar assim para mim, pô, perfeito. Eu não tenho dúvidas sobre essa definição. Se eu me apropriar, então, e dar o devido crédito, não estou cometendo plágio. Mas o que é dar o devido crédito? É você utilizar, por exemplo, 3 parágrafos de uma dissertação que você achou assim, caramba, estou totalmente sintonizado com essa pessoa. Não preciso fazer isso de novo. Está tão perfeito que é só eu colocar aqui, vai completar a minha introdução e eu boto essa revisão e eu boto essa referência no final. Isso é dar o devido crédito? Não, não seria. Porque apesar de você ter colocado essa referência listada na sua seção de referências bibliográficas, esse texto entrou no meio do seu, como se fosse você falando. Então, o crédito devido teria que ser marcado no texto. E muitas pessoas acabam não fazendo isso, porque, inclusive, você pode tirar a beleza do texto colocando 3 parágrafos entre aspas, né? Já que isso não é muito comum na área científica. E aí, assim, a gente viu uma definição de uma conduta, essa complexidade da definição do plágio, a gente vai ver um pouco mais na frente que, assim, ela de fato tem trazido problemas, especialmente em alguns países, de cultura não ocidental, inclusive. Mas quando a gente olha para a má conduta, a gente vê assim, por que que criaram essa definição? Por que que lá, 12 anos atrás, né, mais ou menos, foi em 2000, que aquela definição ficou mais ou menos arrumadinha? O que motivou isso? O que motivou essa definição foram vários casos de má conduta que foram sendo observados na ciência, especialmente na ciência norte-americana, né? Enfim, liderando as pesquisas e tal. E esses casos de má conduta motivaram, na verdade, a seguinte reflexão. Tá, tudo bem, isso aqui é um caso de má conduta. Isso aqui, na minha percepção, não é. Então, assim, para a gente sancionar qualquer situação, para a gente aplicar uma punição, para a gente tirar o financiamento de alguém, a gente tem que dizer que essa sanção, ela foi baseada no critério X. Esse critério tem que existir. Então, o critério era uma definição, que vocês viram no slide anterior, que mais ou menos, né, regulava essas tomadas de decisão. Mas, na verdade, nesse período, né, mais ou menos 2000, ali viradinha do século, existia uma discussão na ciência americana sobre o quanto de fraude existe na ciência. Quantas pessoas, na verdade, cometem má conduta? É tipo 0,1% dos pesquisadores, se a gente pensar aí, 25 milhões que recebem financiamento na área de saúde, por exemplo, são quantos pesquisadores que cometem atitudes que, digamos, são bastante antiéticas? Esse número não era um número preciso, né? Houve uma conferência, esse artigo da Science menciona uma conferência que aconteceu patrocinada pelo Office of Research Integrity, que é um órgão nos Estados Unidos que regula essa discussão. E nesse artigo,
Há um pesquisador comentando, o Turney, que fala que ele recebeu financiamento dos NIH para conduzir uma pesquisa. Enfim, ele ia avaliar percepções, comportamento sexual de quase 2.000 pessoas numa determinada região dos Estados Unidos e envolvia um grupo de pessoas, né, que iriam coletar esses dados, iriam conversar, fazer entrevistas e tal. E o que aconteceu é que as pessoas envolvidas no projeto começaram a perceber que alguns dados eram gerados assim muito rápidos. Uma das pessoas na equipe tinha resultados assim muito prontos, muito imediatos. Eles começaram a desconfiar. E aí eles observaram que o endereço que essas pessoas davam para determinadas pessoas que tinham sido entrevistadas, na verdade, não batia. Tipo, eles iam num lugar e era um terreno abandonado. Começou a ficar estranho. E aí o que ele reporta nesse artigo é que foi tão complicado isso, porque ele levou mais ou menos 6 meses até conseguir limpar os dados, que deve ter sido uma coisa bastante complicada. Ele conseguiu publicar lá, enfim, parte desses resultados. Mas o que chama atenção nesse artigo é exatamente o título, né? How prevalent is fraud? É uma questão de US$1 milhão. US$1 milhão, na verdade, porque esse órgão americano estava destinando um grant milionário, né? Assim, no final eles tinham mais ou menos esse valor para patrocinarem pesquisas que se propusessem a identificar, afinal de contas, quantos casos de fraude a gente tem? Quais são as áreas? Né? O que as pessoas de fato falam sobre isso? E aí é interessante ver, como eu falei para vocês, que os casos, que os números eram discrepantes, porque quando as pessoas identificavam casos, por exemplo, documentados, arquivados, né? Bom, se a gente não tem muito o que se preocupar, porque veja, pelo que a gente tem documentado, na verdade eu tenho ali na primeira, né? Tem um pointerzinho aqui. Na primeira, casos documentados, eu tenho um a cada 10 mil pesquisadores. Então, assim, o que é isso? Isso não é importante. Por que a gente vai se preocupar com isso, vai investir dinheiro nisso, se é tão pouco? Mas aí eles pegavam um outro dado, por exemplo, que eram dados de conversas com pesquisadores, né, pesquisas na área de ciências sociais, várias surveys que eram feitas, e aí eles identificavam que, olha, a cada 100 pesquisadores, 13, de 1 a 13, dizem que eles já observaram alguma coisa que era má conduta, mas essa coisa não foi divulgada. E aí, olhando para esses números aqui, a gente vê assim que é muito discrepante. Quando eles perguntavam para os alunos de graduação, por exemplo, quando você estava lá no laboratório e você tinha que fazer um relatório e tal, você chegava a maquiar algum dado, fazer um ajustezinho para que aquela tabela ficasse boa e o relatório ficasse ok? Em algumas pesquisas, mais de 80% dos alunos da graduação falavam que sim. Mas aí, depois que eles chegavam na pós-graduação, mudava. Parece que esse comportamento, enfim, ficava melhor. Aí o aluno parece que entendia que aquilo não era bom. Mas, assim, eles estavam num momento muito cinzento sobre essa discussão. E aí, nesse artigo, o Turner, que é a pessoa que eu mencionei para vocês, ele menciona o seguinte, que ele não sabia se outros projetos tinham enfrentado os mesmos problemas que ele vinha enfrentando nesse período, né? Porque a maioria dos periódicos não discutiam o assunto. Vejam, a gente está falando de comunicação da ciência. Nesse momento, a gente olha aí, 10, 12 anos atrás, os periódicos estavam meio assim, tranquilos, sem muita discussão sobre isso. E isso mudou completamente depois de uns anos. E ele fala o seguinte, que alguns casos não chegam a ficar públicos porque simplesmente ninguém é publicamente acusado do problema, né? E os institutos querem evitar, eles têm medo de processos e tal. Então, o que se menciona aqui é que existiam casos que ficavam assim muito entre as paredes ali do laboratório, da instituição. Os periódicos não se metiam muito, o contato das instituições com os periódicos também era uma coisa meio distante, né? E aí começou a se questionar, tá, é importante a gente financiar, enfim, projetos que tentem identificar isso, qual é o problema que a gente tem nas universidades, se as pessoas estão tendo muita pressão e é por isso que elas estão fraudando resultados, os alunos se sentem pressionados, são os pesquisadores mais novos que têm problemas, são os mais experientes e tal. Quer dizer, começou a se entender que isso era importante, mas tinha um aspecto que estava ficando meio perdido
nessas políticas que eles estavam desenvolvendo. E era um aspecto sobre o ambiente de pesquisa, né, que foi ressaltado nesse material que vocês vão achar disponível das National Academies, né, integridade na pesquisa científica, criando um ambiente que promova a conduta responsável. Então, esse documento, ele retrata, sim, de forma muito interessante, como as pessoas começaram a perceber como é que a integridade científica estava relacionada ao ambiente de pesquisa em que a pessoa atuava. Se era um ambiente que estimulava a criatividade, estimulava a colaboração, se fosse um ambiente assim, então as pessoas fraudavam menos. E qual era o papel das instituições e dos pesquisadores para fomentar um ambiente que estimulasse a integridade? Então, nesse momento, os fazedores de política, né, nos Estados Unidos, começaram a entender que era muito importante discutir a questão de integridade científica, de má conduta tal, do ponto de vista do pesquisador, sim, mas do ponto de vista institucional. E tinha um ponto extremamente importante que eles discutiam, que esse olhar era absolutamente necessário para que o público aumentasse a sua confiança na ciência. Então, o receio de que casos de fraude pudessem contaminar a visão de ciência do público também era muito presente. E aí, eu estou avançando um pouco, a gente já está aqui em 2007, a gente parou lá em 2002, né? Em 2007 houve uma conferência mundial, primeira conferência mundial de integridade científica, que discutiu isso. E aí, nessa conferência, a discussão é exatamente essa, né? Que o ambiente de pesquisa era importante, e esse comentário, inclusive, esse autor, ele participou do Advisory Board da American Chemical Society, tem uma visão muito particular sobre o tema, e ele comenta, olha, como a ciência evolui e as pressões aumentam, né, para que vocês, para que muitas vezes resultados sejam divulgados em tempos assim que não são razoáveis, a qualidade da pesquisa que está sendo executada e relatada não necessariamente melhora com novas técnicas, equipamentos e metodologia. Ele chama atenção exatamente para isso. Ok, a ciência está evoluindo, cada vez técnicas mais sofisticadas, equipamentos e tudo mais, mas a qualidade da pesquisa não está avançando junto, tem alguma coisa errada, né? E aí a qualidade está sendo prejudicada por inúmeras razões, e dentre essas razões seriam publicações de resultados pouco confiáveis. Esse mesmo sentimento de investir no ambiente de pesquisa foi ressaltado em 2010, na segunda conferência mundial, que gerou esse documento, a Declaração de Singapura, que assim está traduzido em inúmeros idiomas e tal, e ele chama atenção para vários pontos que os organizadores, os membros do comitê que estavam presentes nessa discussão, vários pontos que eles julgavam assim cruciais, né, quando os países fossem discutir integridade científica. E veja que em alguns pontos dessa declaração, dois pontos importantes, eles também se preocupam com o ambiente de pesquisa, né, e tentam estimular que os países desenvolvam programas de treinamento para os alunos, que, de fato, os problemas que podem estimular ou impedir um ambiente saudável de pesquisa sejam identificados. E aí, veja, segundo essas orientações, as instituições de pesquisa, né, elas devem criar e sustentar ambientes que encorajem a integridade através de educação, políticas claras e padrões razoáveis para o avanço, né, avanço e, ao mesmo tempo, o estímulo de ambiente de trabalho que fomentem a integridade científica. E aí, eu tinha falado para vocês que quando a gente olhava para os impactos, eu ia destacar basicamente quatro impactos, né, sobre a comunicação da ciência, e eu disse que o primeiro seria a autoria científica, né? A gente vê aqui, alguns anos atrás, uma discussão interessante no Amble Report sobre autoria, né? E aí o título do artigo, como vocês estão vendo, né, quem fez o quê? Quem que tem que ser autor? Né? Era uma discussão assim que já estava incomodando as pessoas, né? Incomodando editores, incomodando autores,
as áreas não necessariamente tinham regulamentações muito bem definidas. Se a pessoa era da área biomédica, ela podia usar orientações do Uniform Requirements, que é do ICMJI, que é muito voltado para as áreas biomédicas. Se alguém era de engenharia, tinha alguma regulamentação? Se a pessoa é de química, se a pessoa é de física? Esses critérios de autoria são os mesmos? Então, essa discussão de quem fez o quê, quem merece ser autor, foi uma discussão que foi assim, alavancou muitas políticas editoriais, né? Quando a gente olha aqui para o Brasil, essa discussão específica de autoria, que obviamente chegou aqui, vários de vocês devem ter lido ou souberam dos códigos de boas práticas da FAPESP, das diretivas do CNPq, mas ao mesmo tempo que essas políticas estão aqui, né, no nosso meio, existe uma grande discussão sobre o quanto essas políticas, de fato, elas podem ter um efeito imediato e, assim, não necessariamente vão ter, e elas podem ser entendidas diferentemente dependendo da área, do departamento, da cultura de colaboração que um determinado grupo de pesquisa tenha. Mas a ideia é que as pessoas comecem a olhar basicamente, né, para critérios de autoria com responsabilidade, né, pela condução da pesquisa, pela publicação e pela repercussão dessa pesquisa. O que acontece é que muitas vezes a pessoa concorda em participar de um trabalho, ela quer, né, assim, dividir a coautoria, mas quando ocorre algum problema, um caso de fraude, por exemplo, há autores que dizem: mas ninguém me avisou que meu nome ia entrar no trabalho. Eu gostaria de sair do trabalho, eu não posso retirar meu nome. Na verdade, colocaram meu nome, mas eu não sabia, eu fiquei sabendo depois, né? Ou então as pessoas começam a dizer: não, mas eu não tenho responsabilidade sobre isso. Meu trabalho era só na seção de estatística, era só essa contribuição, eu não sei absolutamente nada mais e o problema não foi na parte estatística, então eu não posso responder sobre o trabalho. Então, assim, essas questões são questões sensíveis, né? E é claro que numa colaboração, dependendo da área e dependendo do tamanho, inclusive, do trabalho, nem todos os autores vão saber defender o conteúdo inteiro do artigo. Você pode ser capaz de defender o que você fez, explicar a sua contribuição, mas é claro que todos os autores têm que ter uma visão geral sobre a contribuição do trabalho, mas ninguém vai saber explicar. Claro que isso pode acontecer, mas, como eu disse, em muitas áreas, nem todo mundo consegue defender cada parte do artigo, né? Em algumas recomendações, é indicado que todos os autores devem ser capazes de defender o conteúdo do artigo. Só que em algumas áreas, né? E, novamente, dependendo do tamanho do trabalho, isso nem sempre é possível. Então, aqui no Brasil, né, eu vou mencionar um comentário aqui que foi publicado na revista Piauí. É uma matéria muito interessante, uma matéria longa, que fala sobre integridade científica e toca num ponto da autoria, né? E aí, acho que vocês não conseguem ler daí, esse comentário que eu selecionei é o seguinte: o conhecido trocadilho em inglês sintetiza o ambiente competitivo que impera tanto na literatura como na ciência, publish or perish, né, publica ou pereça. Para vitaminar seus currículos, não é incomum que pesquisadores publiquem seus resultados de forma fracionada, por mais que fosse mais lógico apresentá-los num único artigo. Outro pecadilho corrente é a autoria honorária, em que pesquisadores que não tiveram participação no estudo são incluídos entre os autores e retribuem a cortesia mais tarde. Não é difícil encontrar quem insinue que um dos mais citados pesquisadores do país deve muitas das suas centenas de publicações a um escambo pouco enaltecedor, cede o uso de seu requisitado laboratório em troca de figurar entre os autores do trabalho. Então, assim, esse comentário é um comentário de brasileiros, né, que percebem isso como uma característica do ambiente de pesquisa do qual eles fazem parte. E, assim, isso não é um artigo com dados empíricos, não é nada disso. É uma matéria que se propõe a discutir o problema, mas que ressalta percepções que já foram ressaltadas em outras comunicações, né, que mostram a forma diferenciada em que algumas pessoas encaram a autoria científica. O fato de você emprestar o equipamento, por exemplo, em algum momento, poderia ter sido reconhecido como algo que conferisse autoria, e várias outras situações. Enfim, o Brasil vivia outro momento, outros
A ciência, inclusive, vivia outro momento, né? Mas o olhar mudou. Eu acho que é sempre importante ressaltar isso, né? Essa coisa de que sempre foi assim, era mais ou menos internalizado na cultura do laboratório. Isso não é só Brasil, gente. Isso em outros países também. É bom ressaltar que essa discussão de autoria conflituosa não é nossa, né? Isso está na ciência de uma forma geral, mas eu acho que é sempre bom ressaltar que o olhar mudou, né? Então, autoria em trabalho científico, ela está relacionada à responsabilidade, ela está relacionada à, assim, certeza do que está fazendo, né? Aquela coisa, encontrou no corredor, ah, botei seu nome no trabalho, seu nome está lá, não esqueci de você. Isso não existe. Às vezes é melhor que a pessoa esqueça de você, porque você nem leu o trabalho e você não sabe como é que, né, o trabalho foi apresentado. Eu mencionei o fato de que essa discussão está aqui, e a FAPESP, né, menciona que num trabalho científico devem ser indicados como seus autores todos e apenas os pesquisadores que, tendo concordado expressamente com essa indicação, tenham dado contribuições intelectuais diretas e substanciais para a concepção ou realização da pesquisa cujos resultados são nele apresentados. Né? Em particular, a cessão de recursos infraestruturais ou financeiros para a realização de uma pesquisa, laboratórios, equipamentos, insumos, etc., não é condição suficiente para uma indicação de autoria de trabalho resultante dessa pesquisa. Então, na verdade, com esse código, da mesma forma que o ORI, né, que o STP, né, nos Estados Unidos, em 2000, estabeleceu lá as orientações para má conduta e tal, e seriam os critérios que eles iriam utilizar para identificar problemas de má conduta em projetos de pesquisadores financiados, né, por aquelas agências que adotavam aquelas definições. A FAPESP também, se vocês conversarem com a diretoria científica da FAPESP, ela seguramente vai dizer para você que essas orientações, ela espera que sejam seguidas pelos pesquisadores. E veja, se houver qualquer denúncia de que isso não foi cumprido em algum projeto financiado pela FAPESP, eles podem usar esse critério para aplicar alguma sanção, porque eles têm um critério, eles estabelecem que a autoria, ela deve ser, enfim, considerada segundo esses parâmetros, né? Quando a gente olha para o CNPq tem uma lista de diretivas, né? Não sei se vocês já leram, alguns de vocês, enfim, não sei se a gente tem alguns pesquisadores aqui que seguramente ganham fomento do CNPq, mas o CNPq, da mesma forma, criou suas diretivas e tem, né, essas diretivas para balizar várias das suas decisões em casos de alegações de má conduta e tal. Sobre a autoria, o CNPq, no item 17, coloca que somente as pessoas que emprestaram contribuição significativa ao trabalho merecem autoria em um manuscrito. Por contribuição significativa, entende-se a realização de experimentos, participação na elaboração do planejamento experimental, análise de resultados ou elaboração do corpo do manuscrito, empréstimo de equipamentos, obtenção de financiamento ou supervisão geral por si só, não justificam a inclusão de novos autores que devem ser objeto de agradecimento. Isso traz conflitos? Claro, né? Existem áreas, por exemplo, como a medicina, em que você tem um chefe de serviço, e vários desses chefes de serviço, de fato, têm uma habilidade de interagir com tudo que se faz, né, enfim, no seu espaço, mas em algumas áreas, algumas pessoas cultivam a ideia de que, olha, esse pesquisador, esse supervisor, ele entra em todos os trabalhos. E nem sempre essas pessoas têm oportunidade de ler, né? Então, isso é um pouco complicado. Novamente, poderia ser natural, se a gente olhar lá para 5, 10 anos atrás, poderia ser até olhado como natural, mas isso mudou. E aí, quando a gente olha para o segundo aspecto que eu tinha mencionado lá no início, que é conflitos de interesse, como é que essas políticas de integridade científica estão associadas com conflitos de interesse, a gente olha para um evento como esse, né, a integridade na comunicação da ciência, foi realizado na Itália, com vários editores. Vejam que aqui, nesse comentário, eles falam sobre a necessidade de que exista
alguma norma, alguma coisa que torne políticas de conflitos de interesse parte da ciência de uma forma geral. Não parte da área biomédica, mas da ciência de uma forma geral. Por exemplo, se você recebe um projeto de um colega seu que você gosta muito, né? Você tem dúvidas se aquele projeto está maduro o suficiente, mas você quer muito que aquela pessoa avance na carreira, né? Você gosta muito daquela pessoa. Você já tem um conflito de interesse aí, claro, certo? Independe da sua área. Você vai olhar para aquele projeto com um olhar mais carinhoso, né? Então, é como se você estivesse olhando mais para o autor do projeto do que para o projeto. E isso é um problema, né? Porque, na verdade, quando você dá ok para um financiamento, dá ok para o aceite de um artigo, você está permitindo que aquilo fique disponível, né? De alguma maneira, aqueles resultados contribuam para a comunidade de pesquisa, e não necessariamente esses resultados são confiáveis, né? Aquela publicação, na verdade, ela não foi motivada só pelo crivo, pelo escrutínio científico e tudo mais. Ela foi motivada por outros interesses que não necessariamente permitiram a objetividade daquela avaliação. Então, assim, para vocês que são novinhos, né? Acredito que a gente tem aqui basicamente alunos de mestrado, doutorado e tal. É muito importante a gente pensar nisso, né? Quanta responsabilidade, né, a gente tem quando está numa área de pesquisa e quando você está avaliando alguma coisa. Porque em algumas situações você pode estar avaliando, enfim, o desempenho de uma determinada pessoa, o perfil daquela pessoa como pesquisador, mas há situações em que vocês vão ter que avaliar o dado. É a contribuição para aquela área, é o quão sound aquele resultado é, né? E assim, muitas vezes você pode rejeitar e deve rejeitar a avaliação de um projeto no qual você tem inúmeros interesses que não necessariamente, né, vão te deixar imparcial. E aí, sobre essa discussão de conflitos de interesse, isso faz parte de um trabalho que inclusive foi apresentado no Congresso de Bioética, no ano passado. É um trabalho do qual eu participo, enfim, isso associado a uma tese que está começando. Esse trabalho mostra que, nos últimos 20 anos, essa discussão de conflitos de interesse, como já era esperado, né, ela cresceu bastante. Só que ela cresceu e começou a mostrar que áreas não biomédicas, de fato, começaram a participar mais dessa discussão. A gente avaliou, sei lá, 23 anos de publicação de editoriais e como que esses editoriais conversavam com questões como credibilidade dos resultados pela sociedade, confiança pública na ciência. E a gente identificou que um bom número de editores, quando falavam da necessidade da revista ter uma política de revelação, né, de declaração de conflitos de interesse, quando eles falavam sobre isso, eles falavam por quê? Isso vai estar muito atrelado, né, à confiança que as pessoas têm na ciência. Se tem um trabalho publicado que os autores não revelam, que ganharam financiamento de uma determinada indústria farmacêutica, por exemplo, eles, de fato, o projeto é financiado por essa indústria. E, propositalmente, eles não quiseram mencionar esse financiamento para que as pessoas não olhassem de forma duvidosa para os resultados. Então, se a pessoa esconde uma coisa que é tão, assim, natural, né, numa área biomédica, é super frequente a pessoa ter financiamento de indústria, dependendo, obviamente, da área específica de pesquisa, por que a pessoa vai esconder isso? Por que a pessoa vai esconder um autor que participou do trabalho, que deu ali uma consultoria? Ah, não, mas é melhor você não aparecer, porque você é da empresa tal. Então, assim, só nos ajude, nos diga como a gente tem que escrever o artigo, mas não entre no artigo, aquela coisa de autoria fantasma, que há pouco tempo, enfim, houve várias denúncias sobre isso. Vocês lerem no PLOS Medicine, a gente tem alguns artigos falando sobre isso, mas é um problema você ter alguém que seguramente tem um interesse naquela publicação, que atua como um consultor, mas ele não quer aparecer no trabalho. Não é porque ele acha que ele não precisa de autoria, é porque aparecer no trabalho pode fazer com que o trabalho não seja aceito, porque ele vai ser olhado de uma forma diferente. E aí, a gente olhando para o terceiro tópico, que é a questão da originalidade,
A gente podia ficar agora, assim, sei lá, 30 minutos aqui só falando sobre esse terceiro tópico. Óbvio que eu não vou fazer isso com vocês e a gente não tem esse tempo. Mas quando a gente falou já dos impactos, do impacto agora de conflito de interesse, fala agora do impacto sobre originalidade e tem aqui uma matéria da Nature sobre plágio na ciência chinesa. Né? Eu costumo dizer que quando se fala em plágio, se fala em China, as pessoas altamente que assumem, não, tá vendo? Isso é coisa chinês. Chinês normalmente, né, ele já copia por natureza. Então, assim, é muito comum que haja um maior percentual de plágio em artigos submetidos por pesquisadores chineses. Não sei. Não sei se a gente deve considerar que os chineses dão conta do maior percentual de plágio na comunicação da ciência, não. Porque a gente tem observado casos importantes na ciência indiana, né? A gente tem observado casos na Alemanha, tem observado casos na Romênia, tem observado casos na Turquia, enfim, inúmeros países. A dificuldade da língua ajuda quando a gente fala de plágio textual? Sim. A cultura é um fator que pode motivar as pessoas a cometerem menos ou mais plágio? Sim. Vocês acham que a nossa cultura educacional, ela, assim, estimula mais a criatividade ou estimula mais a cópia? Pergunta difícil. Quem poderia falar? Agora uma pergunta para vocês. Vocês acham que, assim, imaginando, né, a sua vida como estudante, né, no ensino básico e depois universitário, na graduação, você acha que, assim, na sua educação houve mais estímulo para desenvolver a sua própria argumentação, para desenvolver ideias, para escrever com as suas próprias palavras, você desenvolver a sua argumentação, ou você acha que foi uma cultura mais de reproduzir? Foi? Totalmente reprodução. Totalmente reprodução? Por que você acha isso? Como é seu nome? Pedro. Berilo. Pedro. Bênido? Pedro. Pedro? Ah, Pedro. Pedro, por que você acha isso? O formato, como é perguntado, como é estruturado o ensino, o formato das provas, essa questão do laboratório, como você falou, isso é tudo muito comum na universidade. Você acha que estimula pouco a criatividade? Pouquíssimo. Pouquíssimo? Alguém discorda do Pedro, concorda com o Pedro, queria fazer um comentário? Ninguém quer falar sobre isso? Pensa na escola, gente. Não precisa falar sobre, né, contexto no laboratório, pesquisa, se vocês não quiserem, mas pensa na escola. Não deu aquilo que ele esperava, ele pede para você fazer tudo de novo até você encontrar aquilo que ele quer. Às vezes, não necessariamente vai ser aquilo que ele quer. Ou seja, os professores mesmo não incentivam o aluno a procurar outras respostas. Sim, aquela que ele acha que é a correta e verdadeira. Eu passei por várias vezes por esse momento na graduação. Uhum. Alguém mais quer fazer algum comentário? Gente, ninguém lembra quando estava na escola? Sim. Entendi. Você percebe dessa maneira. Uhum. Entendi. Mais algum comentário? Essa questão de experimento, geralmente são um experimento já consagrado e aquilo já também estabelece com a ciência. Eu acho que me dá errado, foi uma coisa apresentada, não sei. Um tipo fundamental. Por isso que ele não aceita nenhuma ou outra explicação. Uhum. Mas geralmente o professor não tem todo, né? Se atenha a incentivar a pessoa a entender o que aconteceu para dar errado. Uhum. Só manda ele reproduzir até dar certo, esperar. Entendi. Acontece para
Uhum. Então, gente, é claro que a gente está aqui. Oi. Eu acho que o problema é a educação mesmo desde muito pequenino, bem. Por exemplo, se você acha, você vê as escolas, a maioria das escolas, eu penso, estou pensando onde eu venho, em Colômbia, mas algumas coisas daqui do Brasil e em geral da América Latina. Uhum. Os professores são muito poucos, um professor com 40 meninos. Uhum. É muito complicado que um professor ensine a pensar a um menino nessas condições. As provas que o professor faz, primeiro, uma das situações é que uma prova é um desafio para o menino só para classificar se passa ou não passa. Uhum. Se logra um objetivo ou não logra um objetivo, e não é para reconhecer o processo do menino. Uhum. Sim? Por exemplo, a companheira falou, o problema que uno erra em uma prova é que nós não sabemos que também podemos aprender de ler. E é a melhor possibilidade de aprender, uma das melhores possibilidades de aprender. Então, há problema em América Latina, o problema é a educação. Palestras anteriores, discutimos com um colega também acá, a posição dos países latino-americanos em desenvolvimento, a qualidade da educação. A verdade é que a educação na América Latina é reproduzir. Reproduzir, copiar e a favor, com a facilidade da internet, normalmente os meninos de 14, 15 anos, o que fazem é corte e pelo. Uhum. Normalmente corte e pelo nos trabalhos. E o professor, a maioria dos professores com 40 meninos não vê no trabalho também. Então, esse é um problema também do sistema educativo. Não tá só de las individualidades. Sim. Então, esse é um problema educativo. Você acha que é um conjunto de fatores, né? Tem a característica do próprio ensino e tem as condições do ensino que podem piorar essa situação. Eu achei interessante ouvir vocês, claro que talvez há outros colegas aqui querendo falar, mas acho que é importante ressaltar que quando a gente fala dessa discussão de plágio, originalidade, isso que a gente viu aqui, esse olhar para a educação, para a cultura dos países, isso não está perdido nessa discussão. E tem tido um impacto cada vez maior. Nessa discussão na China, essa matéria demonstrando que 31% das submissões eram plágio, é 31% numa revista importante, financiada inclusive pela Academia, Fundação de Ciência Chinesa, tem um nome aqui, Science Foundation of China, National Natural Science Foundation of China, então um periódico financiado, né, por essa fundação, eles, foi o primeiro periódico a utilizar o cross-check, né, que é um software que identifica níveis de originalidade nos artigos. Então, assim, a editora, quando utilizou o cross-check para ver como é que estava lá a originalidade das submissões, ela ficou assustada, caramba, 31%. Né? E ela divulgou isso abertamente e teve um olhar muito crítico para esse percentual, né? Depois de um tempo ele caiu para 24% e tal, mas ela teve um olhar muito crítico e levantou algumas questões que não são unanimidade. Algumas pessoas acham que isso é um fator tão pequeno que não deve ser levado em consideração, existem outras motivações, mas ela chamou atenção para alguns aspectos importantes dessa discussão, essas que vocês veem na foto aqui. Essa matéria que fala sobre esse artigo na Nature, que tem um título bastante interessante, né? O plágio pragueja, a praga do plágio obstrui, né, a ambição científica chinesa. Então, essa matéria aqui fala sobre vários pontos que podem motivar essa cultura da cópia na China. E ela levanta um ponto que, assim,
nessa matéria levantado um ponto que é fundamental, quando o próprio pesquisador chinês, né, não é um observador falando da China, não somos nós falando da China, é um pesquisador chinês comentando, olha, a gente tem que perder essa obediência confuciana do sistema universitário e a gente tem que ter uma relação mais de give and take, né, de troca e colaboração e debate agressivo para que as coisas avancem, né? Nessa mesma matéria, há comentários sobre a educação chinesa que estimula, né, a reprodução do pensamento clássico e tudo mais, quer dizer, as crianças são alfabetizadas basicamente reproduzindo conceitos até uma certa idade, quando chega na universidade o que os jovens, vários jovens percebem é que mais ou menos eles são assim, quer dizer, eles não contradizem muito, eles argumentar é uma coisa que não é muito fácil, porque isso está muito atrelado ao sistema educacional e cultural de culturas confucianas como a China. Esse tópico é extremamente debatido por várias pessoas que estudam essa área, né, e várias delas alegando que essa é uma desculpa, que as pessoas estão querendo dizer que, afinal de contas, a China não sabe pensar, é isso que as pessoas querem dizer, não sabe fazer ciência. Quer dizer, eu acho que não é muito por aí, mas me parece, pela minha experiência na área, enfim, eu, também um dos meus objetos de estudo, esse tema, que a cultura dos países que fazem ciência, a política dos países, elas não são zero influência na forma como as pessoas percebem a ciência, na forma como as pessoas comunicam a ciência. E você não pode eliminar percepções do indivíduo, você não pode eliminar, enfim, atitudes que de alguma maneira são parte do ambiente de pesquisa em que aquela pessoa fez parte em algum momento, né? Assim, acho que não é o que muitas pessoas dizem, ah, os chineses, então, essa ideia, então, nos levaria a pensar que os chineses têm que ir para os Estados Unidos, ou para o Canadá, ou para a Austrália, para aprenderem a argumentar, ou para aprenderem a fazer ciência. Eu não acho que é exatamente isso, mas o que se identifica é que essa mistura da China com outros países que têm um desenvolvimento científico e tecnológico mais estabelecido, de fato faz com que, quando as pessoas voltam, elas tenham uma outra atitude, né? E a gente não pode ser ingênuo para achar que, enfim, a cultura e ciência, o impacto da cultura na ciência, o impacto da língua na ciência, isso é sempre zero, e seria um pensamento bastante ingênuo, né? Então, esses conceitos de originalidade, eles permeiam essa discussão sobre o plágio, né? Só que não é só isso, existem outros problemas que não necessariamente são culturais. A gente vê aqui uma correspondência na Nature, né, com esse título que talvez alguns de vocês tenham lido, plágio? Não, a gente só pegou emprestado em inglês melhor. Essa é a visão. Não são chineses, eles são pesquisadores turcos, né, que perceberam o problema dessa maneira. Eles tinham lá artigos publicados no Archive, né, que é um repositório super famoso da física, enfim, resultados considerados originais e tal, e alguém fez uma busca no Archive, né, para identificar, enfim, índice de originalidade e tal, e eles identificaram problemas em artigos desse grupo de pesquisa, né? E aí o que ele comenta é o seguinte, nessa correspondência, olha, pegar emprestado frases de parte do paper que simplesmente nos ajuda a melhor introduzir o problema não deveria ser visto como plágio. Mesmo que as nossas introduções não sejam totalmente originais, os nossos resultados são, né? E essa é a parte principal de um paper científico. No clima atual de publisher perish, a gente está sob pressão para publicar os nossos resultados com uma introdução que seja, né, bem escrita, o suficiente, né, para que o paper seja publicado e lido e que a nossa pesquisa seja notada para inspirar trabalhos posteriores. Então, o que eles assumem aqui é o seguinte: não fiz nada demais. Eu tenho bons resultados, eu sou turco, eu não escrevo inglês bem. O meu outro colaborador, que também trabalha nessa área, ele também tem bons resultados, mas o inglês dele é nativo, é natural, ele vai publicar na minha frente. E se eu ficar com esse problema, eu faço o quê? Eu não publico nunca, nem todas as pessoas têm financiamento para pagar uma empresa ou alguém para escrever o artigo e tal. Então, na minha percepção deles, não estou fazendo nada demais. A gente pega uma percepção de um editor
sei lá, iraniano, né? Não trouxe nessa apresentação, mas enfim, eu tenho isso documentado, que ele fala, olha, para muitos autores é normal você pegar trechos de outros trabalhos e colocar sem citação nenhuma, né? As pessoas vão se apropriando porque elas têm dificuldade de escrever, né? E será que isso é uma característica, então, só da China? Não, há pouco tempo também saiu nessa mesma revista, na Nature, um comentário de um conselheiro de ciência da Índia, né, falando sobre as dificuldades que ele considera problemáticas na ciência indiana quando o assunto é esse, quando o assunto é plágio. Né? Porque exatamente o que ele comenta, ele pediu desculpa lá, porque um artigo que teve uma alegação de plágio, e ele fala isso, a cultura da cópia, ela está arraigada na cultura indiana. Os meninos pequenininhos, né, eles aprendem a reproduzir as ideias, as palavras do outro, e quando eles entram no laboratório, é muito difícil ter uma atitude diferente. Então, assim, é cultura, impacto da cultura zero? Não é isso que parece. E aí, o outro tópico que eu mencionei também na apresentação, que não está aqui muito visível para vocês, né, mas é o item 4, exposição do erro, que eu mencionei que a exposição do erro está cada vez mais frequente na ciência. Eu trouxe essa ilustração aqui de um artigo publicado recentemente na PNAS, né, que rendeu uma matéria na Folha, que rendeu matéria em jornais do mundo inteiro, porque tem um assunto que absolutamente é importante, que chama atenção. Vejam que o título do artigo agora, gente, de iníciozinho de outubro, né? A má conduta, ela é responsável pela maioria das publicações científicas retratadas, né, canceladas, ou como alguns gostam de dizer, despublicadas. Esse título chama atenção, para alguns de vocês que não estão familiarizados com esse assunto, até há pouquíssimo tempo atrás, eu diria que antes desse trabalho, né, os trabalhos anteriores que tentavam identificar os casos que motivavam as retractions, né, aquela tarja vermelhona que aparece no artigo, quando o artigo tem algum problema, que não necessariamente é fraude, né, pode ser um erro, alguma coisa do tipo, alguns trabalhos anteriores mostravam que quando se estudava o número de artigos retratados, se identificava que o maior percentual era de erro e não de fraude. Não era falsificação, não era fabricação, era algum tipo de erro que os autores apontavam. Mas vejam, quem aprova o texto que deve acompanhar uma retratação é você, sou eu, né? Somos nós autores. Se você não concordar com o texto explicativo que acompanha a retraction, o texto não vai poder sair, então tem que concordar. E normalmente se diz, né, que o texto é dos autores. Então, assim, quando você diz, estou retirando esse artigo porque houve um problema, imagina você dizer, houve manipulação de resultados, a tabela tal é falsa. Complicado alguém dizer isso. Né? Mas a questão é, quando há uma retratação, deve haver uma nota explicativa e, de alguma maneira, é a expressão dos autores, né, com a concordância do editor ali, sobre aquele texto. Isso é uma questão seríssima, porque se houver alguma dúvida, por exemplo, se é fraude ou é erro, às vezes essa nota não sai, dependendo da revista, ou ela sai com uma explicação que pode ser a explicação não necessariamente correta, né? E aí, assim, o pesquisador que está procurando, fazendo uma revisão bibliográfica, ele se depara com um artigo que tem uma retraction, ele deve saber a razão pela qual aqueles dados foram invalidados, né? Porque, basicamente, isso, você emite uma retraction para você corrigir a literatura. Se você está fazendo uma busca, né, coloca o nome do autor e vê lá, e você começa a ver, tem 5, 6, 7, 8 trabalhos que tem uma tarja lá, o que você basicamente tem, a informação que é mais importante para você, como pesquisador, é esses dados estão invalidados. Depois, você deve saber por quê, obviamente, né, para que isso fique registrado, e muitas vezes é um erro que os autores se propõem, inclusive, a corrigir. Então, nesse artigo que foi mostrado, é que, veja, nos últimos anos, né, o número de fraudes identificados nessas retractions de fato aumentou. E olha só, o erro também aumentou, né? Se a gente olhar, tudo aumentou, mas de fato o número de fraudes
ele é muito maior, aumentou 10 vezes mais, assim, nos últimos anos. Esses autores olharam para publicações no PubMed, então veja, a gente tem que ser crítico com isso. É, isso não é para a ciência inteira. Eles olharam para a base do PubMed, né, que acho que deve ter, talvez, se eu não estiver equivocada aqui, 20 milhões, 25 milhões de trabalhos. É, e aí eles identificaram mais de 2 mil retractions, eles conseguiram fatiar, olhar as notas explicativas, e eles fizeram uma coisa muito interessante, gente, olha só. Eles pegaram as notas explicativas e casaram esses textos com publicações, documentos oficiais de órgãos, por exemplo, como o Office of Research Integrity, mas nem todos os países têm um órgão como esse, e eles identificaram que aproximadamente 200, tem um número lá, por exemplo, de um grupo que eles selecionaram, aproximadamente 200 desse grupo, que estavam classificadas como erro no artigo, na verdade não era um erro. Tinham sido retratadas porque houve casos de fraude, quer dizer, o documento de investigação do problema da instituição ou do órgão classificava exatamente a origem daquela retratação, mas no artigo, na verdade, quando a pessoa lia, ah, foi um erro experimental. Ah, foi, não era fraude. Então, isso chamou muita atenção. E aí, claro, né, você fica pensando assim, caramba, mas é desanimador isso, assim, né? É, vocês acham que isso é desanimador? A fraude, o percentual de artigos com dados fraudulentos ser maior, se a gente olhar, por exemplo, o crescimento do número de retractions, a taxa de crescimento do número de retractions, alguns trabalhos mostram isso, é superior à taxa de crescimento do número de artigos científicos. Então, assim, o argumento de que, óbvio, claro que tem mais retractions, o número de publicações cresceu assustadoramente, pega aí 10 anos, nossa, cresceu muito. Então, é claro que, proporcionalmente, os problemas também, né, vão avançar. Mas não foi isso, não é isso que tem sido identificado. Tem sido identificado que as retractions, de fato, cresceram 10 vezes mais quando a gente compara os dois cenários, né? É, e aí, assim, vocês têm alguma suspeita, uma explicação para esse número ter crescido nos últimos anos? E eu gostaria de destacar aqui, especialmente nos últimos 10 anos. Vários pesquisadores aqui, o que vocês acham que pode ter acontecido para esse número ter crescido? E vou dar mais uma dica. O número é maior em revistas de maior impacto. A concentração desses problemas é maior em revistas científicas de maior impacto. Alguém tem um guess aí para fazer? Essa pressão do publisher perto. A pressão? É. O resultado é mais importante do que seria verdadeiro ou não. Teu resultado é mais importante? Você acha que algumas pessoas motivadas por isso acabam fraudando? Vou dar mais uma dica. Os países que têm o maior número de retratações, já falei dos periódicos, os países que se destacam nesse maior número de artigos com esse tipo de problema são Estados Unidos, Alemanha, Japão, a China também aparece acho que em quarto ou quinto, né? Mas são países que estão na frente, né, da produção científica em termos de artigos, assim. O que vocês acham? Por que esse número cresceu? E nesses países, né, Estados Unidos, então, tem várias políticas sobre integridade científica, como vocês viram aí, essa discussão gigantesca que mobilizou financiamento e discussões e pesquisas na área. Como é que pode ser um país que tem o maior número de fraudes documentadas no artigo? Novamente, estamos olhando para áreas biomédicas de base do PubMed, isso não é a ciência inteira. Como é seu nome? Aline. Aline. Você falou com alguns programas que cruzam, eu acho que é mais. Não é que aumentou o número de plágios, aumentou a verificação desses plágios. Plágios sem texto. Vocês concordam com a Aline? Alguém discorda? Mais fácil, né? Como é seu nome? Amanda. Além do melhoramento da detecção,
Então, alguém fica desanimado com esse número? Gente, esse número representa, assim, se a gente olhar o número de retracts, é super baixo. Acho que é tipo 0,01%, se a gente olhar para essa base, né? Mas claro que o impacto dessas retratações podem ser muito grandes, e especialmente em algumas áreas, né? A gente tem, nessa fatia, artigos que foram cancelados recentemente, né, que eram artigos de médicos conceituados, enfim, na área. Um deles que desenvolvia pesquisas na área de utilização de anestésicos para serem utilizados no pós-operatório e tal. Ele teve vários artigos cancelados, né? E a pesquisa dele dialoga diretamente com saúde, a saúde das pessoas e tal. Então, muito complicado. Normalmente, quando acontece um caso de cancelamento, a tendência é se olhar para a produção pretérita do pesquisador. E, normalmente, quando se faz isso, não é, assim, raro encontrar problemas em outros trabalhos, né? Às vezes é um problema pontual, mas às vezes você começa a olhar, não é um, são dois, três, quatro, cinco, seis, são vários artigos com problema. Mas sobre esse número, acho que a observação de vocês é super importante. Veja, o fato dessa concentração de cancelamentos de artigo estar muito assim, a concentração está muito concentrada, é horrível, né? Deixa eu achar uma frase boa agora. O fato desse número estar muito mais concentrado em periódicos de alto impacto pode significar que esses periódicos têm critérios, né, para emissão de retractions muito bem estabelecidos. Então, eles têm políticas, né, que fazem com que uma retraction ela saia rapidamente. Veja, existem periódicos que, ao invés de colocar a retraction, eles retiram o artigo da base. Simplesmente, quando você vai lá, sumiu o artigo. Não sei se já aconteceu isso com vocês. O artigo sumiu, mas não tem uma explicação, né? E o correto é que o artigo continue, mas ele tenha a tarja vermelha e tenha uma explicação. Então, as revistas que, por exemplo, são filiadas ao Comitê de Ética em Publicações, que é o COAP, né? Esse é o Comitê de Ética em Publicações, que é assim, o que regula boa parte dessas direções éticas. Em geral, os periódicos, boa parte dos periódicos de maior impacto são filiados ao COAP. E o COAP tem políticas muito claras sobre isso, né? Então, o fato de ser nesses periódicos, né, onde a gente acha a maior fatia, pode estar associado com isso. O fato de estar também concentrado em países, né, que são líderes de produção científica e tal, também pode estar associado ao fato de que esses países desenvolveram mecanismos, né, para identificar e para punir pesquisadores, enfim, e eliminar trabalhos da literatura que contenham fraude. Os países que não têm essas políticas muito bem estabelecidas não necessariamente são países que têm menos trabalhos com fraude ou com erro. A gente tem que ser muito cuidadoso com isso, né? Então, a gente olha para isso aqui criticamente, entendendo que isso pode ser positivo, né? O fato de que hoje há mecanismos que podem identificar fraude em artigos, que podem identificar manipulação de imagens, que têm políticas definidas, né? Na verdade, esses mecanismos, eles podem ajudar, né, ao mecanismo de autorregulação da ciência, né? Sim. Ciência, em princípio, se autorregula. Se tem um problema, alguém lá na frente vai identificar, ou vai tentar reproduzir o experimento, não vai conseguir, vai ter algum problema, esse dado não está batendo, esse modelo não está batendo, mas um pesquisador pode identificar o problema. Então, esse é um fator importante na ciência, né? Mas tem também aquele fator se a pessoa vai dizer que identificou o erro ou que tem o problema, né? Eu costumo, às vezes, conversando com alunos, né, quando a gente começa a se aprofundar um pouco nesse tema, alunos de pós-graduação, eu já ouvi comentários do tipo: nossa, eu não consegui reproduzir aquele método, mas de forma nenhuma. Eu escrevi para o pesquisador, ele não respondeu, pedindo dados adicionais, e ele não me respondeu. Mas você mandou de novo? Mandei, mas a pessoa não responde. Então, assim, não é uma atitude que é esperada, né? Obviamente é esperado que a pessoa forneça essas informações, mas o que acontece é que muitas vezes a pessoa não está conseguindo reproduzir um método ou um dado e deixa para lá. Não,
o problema deve ser meu, sabe? Eu vou prosseguir. E quando eu digo para vocês que hoje em dia esse olhar para o erro e a exposição para o erro de fato tem mudado, né? Isso é verdade. Né? É, não é difícil, eu acho interessante de ver você pegar uma nota com um cancelamento em que o grupo de pesquisa está ali se expondo e dizendo: não gostaríamos que esse dado fosse considerado pela nossa comunidade, ele deve ser retirado, essa publicação deve ser desconsiderada. Isso é uma atitude corajosa e é uma atitude madura, porque a pessoa tem comprometimento com aquele dado. Mas, de qualquer maneira, a gente poderia dizer que sempre foi assim? Não, na verdade isso é uma atitude do pesquisador, isso é normal. Não é assim que tem sido entendido. O que a gente vem percebendo é que esse ambiente, né, que tenta discutir um pouco mais a responsabilização da ciência, a integridade científica, o que de fato é importante, o que é relevante num artigo, quem de fato deve ser considerado autor, todo esse ambiente, de alguma maneira, faz com que as pessoas olhem para essa responsabilização de uma forma diferente. Então, esse impacto sobre o erro na ciência, ele também é importante. E aí, para encerrar, eu estou falando essa questão do erro, que é uma questão que me intriga bastante. Esse comentário foi publicado na Nature, sei lá, um mês atrás. Eu acho fantástico, eu recomendo a todos que leiam, assim, muito interessante, né? We must be open about our mistakes, né? A gente tem que ser aberto sobre os nossos erros, né? E no comentário desse pesquisador, ele levanta aspectos muito importantes sobre o quanto essa exposição ela chega no público, do qual a ciência espera apoio, aprovação, colaboração, né, nas pesquisas e tudo mais. Então, assim, essa exposição, ela chega no público. E, assim, o errado ou o certo, cada vez mais, chega no público, chega na sociedade. Né? Assim, as pessoas têm uma facilidade para ler sobre ciência e tal, absurda, para saber das coisas boas e para saber dos problemas também, que são inerentes a qualquer área do conhecimento. Né? Erros são inerentes a qualquer área do conhecimento, seja área científica, seja área do direito, seja qualquer área. Então, ele chama atenção para a importância de que essa exposição ela seja mais valorizada. Né? E aí, acho que é bem legal esse comentário, a comunidade científica deve ser diligente, né, e ressaltar abusos, desenvolver grande transparência e acesso ao seu trabalho, deve policiar, né, a pesquisa mais efetivamente. Né? E, enfim, na verdade, o que ele pretende com essa argumentação é dizer que as pessoas se sintam mais responsáveis, né, sobre sua pesquisa e que assumam com mais tranquilidade os erros e que isso não demore, essa mensagem que ele deixa. Né? Só que eu acho que esse olhar marca o momento que a gente está vivendo. Né? Há meses atrás, um outro artigo que chamou a atenção também sobre essa digamos assim, conceitos desconstruídos, né? É um artigo que tem como título The Paper is Not Sacred. O artigo não é sagrado. Alguns de vocês devem ter lido ou ouvido falar. Gente, é belíssimo. É um comentário do Ivan Oransky, que é um dos criadores do Retraction Watch, que é um blog que identifica, que cadastra, enfim, todas as retratações que aparecem, eles tentam, pelo menos, né, todos os casos de retratação e correção que aparecem na ciência, uma pessoa séria, super respeitada, e ele escreveu um artigo falando: o paper não é sagrado. Por que que quando há um problema, as pessoas não podem falar? E por que que, mesmo estando publicado, lá na frente, outros pesquisadores não podem levantar problemas no artigo? Se ele está publicado, ele é sagrado? É esse o sentimento? Não deve ser, né? E assim, é muito interessante, reflexivo, e eu acho que a gente deve ficar com essa mensagem no final dessa apresentação, que a gente está vivendo o momento em que vocês começam a produzir na pesquisa. É um momento singular, que eu acho fantástico, né? Em que essas coisas todas estão acontecendo, acho que a possibilidade de refletir mais sobre a sua pesquisa, sobre as contribuições que a gente quer fazer, sobre as colaborações, eu acho que, assim,
de fato, a gente tem que valorizar isso e tem que entrar no laboratório ou em qualquer área que seja com esse sentimento de que a gente não tem que ter pudor, né, para apontar erros, para discutir resultados. A gente tem que ser aberto, embora seja muito difícil, né, nas conferências. Cada vez mais eu ouço jovens, né, como vocês, comentando que vão a conferências e às vezes se sentem desconfortáveis para falar, para responder sobre o trabalho, com medo que a pessoa se aproprie da ideia ou lá na frente faça melhor, né? Tem um artigo publicado há pouco tempo sobre isso, o título, para quem quiser procurar, é Friend or Foe, Foe de Inimigo, em que uma doutoranda fala exatamente isso. Olha, eu vou para uma conferência, às vezes eu fico com medo, eu queria poder colocar uma tarja na testa da pessoa. Essa aqui é amiga, essa aqui é inimiga. Com a amiga eu conto as coisas, para o inimigo eu não conto, porque ele pode ser uma pessoa que está competindo comigo, né? E aí, enfim, tem uma discussão grande sobre a colaboração, o clima de colaboração na ciência, que é super importante nesse momento, mas que ao mesmo tempo é muito competitivo, e como é que o jovem lidar com isso. Você está num pôster ali, numa conferência, né? É para você explicar o pôster, não é para você ficar mudo. Se a pessoa perguntar, ah, não vou falar não. Melhor não explicar bem a metodologia, não. Ou você vai escrever o artigo, não, bota bem resumido a metodologia, né? Para a pessoa não entender muito, assim. Não faz sentido, né? Se você está publicando, se está compartilhando com a comunidade de pesquisa, tem que estar muito bem explicado para que a pessoa seja, tente reproduzir se for necessário, né? Enfim, mas as pessoas parece que vivem um sentimento conflituoso muitas vezes. Não, não bota o pulo do gato, não. O pulo do gato você não coloca. Então, assim, você não pode ser público? Não escreve um artigo, faz uma patente, faz outra coisa, né? Mas eu entendo que, ao mesmo tempo, existem vários pontos importantes, né? Assim, sobre competição e tal, que às vezes colocam o jovem em situações conflituosas, cinzentas. Encerro minha apresentação, acho que eu já falei muito. Obrigada pela paciência, participação de vocês. Obrigada, professora.